dia, gente! Bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Já começamos o nosso dia, né? Saí com as meninas, dei uma caminhadinha. Eu tô tentando todo dia dar uma caminhadinha com elas aqui na vizinhança mesmo, às vezes até aqui no quintal mesmo, mas pra elas pegarem um solzinho. Tava lendo um negócio de saúde ali. Nossa, gente, a importância do sol na nossa vida, né? Então, quero criar como costume, sabe, de todo dia a gente sair pra fazer um passeiozinho, aproveitar, né, que eu estou em casa com elas e ter esse luxo de fazer isso. E daí a Clarinha está dormindo, já coloquei os tapetinhos dela aqui no sol também. E agora eu vou lá, a Alice está lá na cozinha, tá me esperando, a gente vai fazer um bolo. E depois eu quero tentar já fazer uma massa de pão, que eu tô louca pra fazer um pão. Então, vou fazer isso também hoje. E é isso. Ah, vocês já viram a minha casa assim na lateral, gente? De lá? Tadã. Ai, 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 é isso. Bora passar o dia com a gente. Gente, a máquina tá ligada e a Clarinha está dormindo, então a gente vai tentar falar mais baixo. Mas a Alice vai começar quebrando os ovos, né, filha? E são 3 ovos, tá? Deixa eu prender melhor o cabelo dela aqui. Pra não cair na massa. Pra não cair na massa. Pode botar os ovos ali, filha. Bem dentro da vasilha, isso. Abre o ovo, parte o ovo. Isso. Muito bem. Eu já tô aprendendo a vida. Muito bem. Dentro da vasilha, dentro da vasilha. Muito bem. Agora é um potinho de iogurte. E a gente agora usa o iogurte pra medir os outros ingredientes. A bota tá muito linda, mamãe. É para 2 vezes para a massa ficar mais boa. Óleo. Eu sempre boto óleo para dar mais gostada. Bolinho pronto para ir pro forno, gente. Eu vou deixar os ingredientes bem certinho aqui no box de informações. Eu untei a forma e enfarinhei com chocolate, tá? Eu uso, gente, um pouquinho de achocolatado, um pouco de chocolate. Dessa vez eu usei um pouco de achocolatado e um pouco de cacau em pó. Porque a gente tem esse cacau, eu preciso gastar. Mas geralmente eu gosto de usar chocolate 50% ou 70% em pó. Mas daí, como eu tinha esse cacau, eu não quis usar o cacau em pó com chocolate 70% ou 50%, né? Eu acho que o meu é 50% que eu tenho, porque eu achei que ia ficar muito forte. Então, eu usei o achocolatado Nescau com o cacau. Daí é isso, tá indo pro forno e é bem fácil de bater esse bolo, como vocês viram aí. A gente só vai colocando os ingredientes e misturando, é muito tranquilo e fica muito gostoso. A receita é da Bia Menezes, sempre falo pra vocês, meu chuchu. Vida de mãe. Vou bater o meu creme de milho pro almoço aqui na rua, pra não fazer barulho pra Clarinha. Na rua não, né? Quando eu falo rua, vocês sempre estranham. É na varanda, é porque aqui no sul, gente, o que não é dentro de casa é na rua, entendeu? Mas na verdade eu tô na minha varanda ainda. Daí meu marido botou essa tomada aqui, então eu utilizo aqui pra não fazer barulho pra ela. Ô, gente, e sobre o sono, né? É, muita gente fala assim, ah, porque tem que deixar a criança dormir com barulho normal da casa. E eu deixo, tá, gente? Barulho normal da casa é eu falando aqui, ó. É a Alice brincando.
sabe? É paçoca latindo, esse é o barulho normal da minha casa. Um liquidificador não é, né? Então, se eu ligar um liquidificador aqui dentro, tadinha, ela vai levar um susto lá. Então, por isso que eu não ligo, tá? Muita gente fala assim, ah, que a criança tem que acostumar com barulho, a criança tem que acostumar a dormir com a luz. Mas a gente tem que entender que eles estão dormindo, né? O que eu vejo dessas meninas que trabalham com o sono do neném falam. Você gostaria de, tipo assim, você tá dormindo lá... Primeiro que a gente dorme melhor, mesmo que de dia, se a gente fechar a janela pra ficar mais escurinho, né? É diferente da noite, né? A gente tem que ensinar pra criança que o dia é diferente da noite, mas é diferente, né? A iluminação fica diferente, mesmo com blackout. E daí o som... E daí pensa, você tá dormindo num sonão bem gostoso e você... E do nada alguém liga o liquidificador. Você não ia gostar também. Então assim é com os neném, né? Então assim, eu também, outra coisa que acontece, gente, é que eu moro no interior, né? E eu moro, além de morar no interior, porque o interior até que tem um barulhinho. Mas eu, além de morar no interior, eu moro na última casa da minha rua. Então, pra passar barulho aqui de moto, de carro, de caminhão, de sei lá do que, as pessoas têm que vir aqui na minha casa, ou às vezes o pessoal que vem cuidar dos boi aqui do lado, né? Na minha vizinha. Mas daí também é antes da minha casa ainda, então é mais o meu cachorro que faz barulho quando vê carro, ou dela, né? Então assim, é pouco barulho. A minha casa mesmo, aqui onde eu moro, gente, é pouco barulho. Tem bastante barulho na estrada, né, aqui ao redor. Mas não é a mesma coisa que eu morasse numa avenida com muito carro. Então, no geral, a minha casa é silenciosa, sabe? Eu não ligo TV, né? Geralmente a minha televisão tá desligada. Então assim, eu moro numa casa geralmente silenciosa. Então se eu ligar um liquidificador ou alguma coisa, eu vou fazer um grande barulho. Daí eu assusto o nenê, né? Então é mais por isso, tá? Mas eu acredito que sim, que a gente tem que deixar a criança dormir com o barulho normal da casa. É que a minha casa é silenciosa, menina. Mas é isso, tô aqui fazendo meu creme de milho. Hoje o almoço vai ser arroz. Aqui nessa panelinha eu vou cozinhar no vapor vagem, creme de milho e o filé do frango, que só falta eu grelhar também. O meu arroz também tá pronto. E é isso. Comidinha bem gostosa. Gente, vamos começar a fazer a massa do pão, porque eu gosto de deixar ele crescer duas vezes. Então, eu vou deixar ela crescer primeiro, depois eu modelo e deixo crescer de novo, sabe? Então, vamos fazer pra... À tarde a gente comeu um pãozinho. Peguei a minha bacia aqui da batedeira, porque eu começo misturando na mão, depois eu termino de bater na batedeira, tá? Ó, gente, eu começo pegando 1 quilo de trigo. Vai o quilo inteiro, tá? De trigo. E daí depois são 3/4 de açúcar, que a gente também vai misturar aqui. 3/4, tá, gente? De xícara de açúcar. Agora, gente, é 1 pacotinho de fermento pra pão. 10 gramas, tá? Oi. Ó, gente, agora eu vou colocar o óleo, é 80 ml. Eu vou deixar os ingredientes aqui embaixo bem certinho. Essa receita é do Instagram Casinha da Geise, tá? A única diferença é que ela faz tudo na mão e eu misturo na mão... um pouco, mas na hora de sovar, eu boto pra sovar na batedeira, tá? Vou mostrar pra vocês. Ele é um pão que tem que sovar bastante pra poder ficar bom. Tudo pão, né? Mas eu aprendi que a batedeira sova muito melhor que eu. Então, eu misturo e depois coloco pra sovar na batedeira. Agora a gente vai colocar a água e o leite. Os dois são mornos, eu já misturei e vou te mostrar. Aqui, ó, eu tenho o leite e a água. É 250 de leite e 350 de água. Eu já misturei os dois. Coloquei pra deixar morninho, sabe? Vou misturar aqui. Dou uma misturada com a colher e daí levo pra bater na batedeira. Colocar uma pitadona de sal. Eu também peguei pitadona de sal. Gente, parece no começo que nem vai dar certo, né?
Mas, ó, você vai batendo e a massa vai dando certo. A gente vai ficando uma massa muito linda. Vou bater mais um pouco. Gente, não esqueça, né, de usar o batedor da batedeira pra massa pesada, né? Que a massa é bem pesada, a gente não pode usar aquele batedor, por exemplo, pra claras em neve, né? Que vai quebrar tudo. O meu tem aqui do lado, ó, claras em neve, massas leves e massas pesadas. A minha batedeira é essa daqui da Filco, ó. A bichinha tá aqui, tá aguentando bem, gente. A bicha aguenta o tranco. Deixa eu te mostrar a massa. Gente, não sovei essa massa na mão, olha isso. Tá perfeita, ó. Perfeita, ó. Ó como estica, tá vendo? Perfeita, perfeita. Agora eu vou deixar ela crescer e daqui a pouco te mostro. Gente, bolinho pronto. Não sei se vocês viram, mas eu furei ele com um canudinho. Isso é pra caldinha entrar mais no bolo, sabe? Fiz um brigadeiro mesmo e já tá aqui prontinho pro café da tarde. Isso tirou toda a roupa pra mim da máquina de lavar, agora eu tenho que estender. Eu vi que aqui já tem um redondinho de massa, gente. Vocês estão vendo? Gente, a massa já chegou aqui em cima, ó. E ainda vai crescer um pouquinho mais. Vou deixar mais um pouco aí. Vamos lá? Ó, você com o seu lacinho, pra poder deixar a mana ler o livrinho. Não, não quer nem o laço. A raposa vai de carro, de Suzane Strasser. Suzane Strasser. A raposa vai de carro, tatap, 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 com a ajuda dos pés. Mas eu tô lá, mamãe. Não é pro pé. Ela quer ir com o pé. A raposa tremelica nos pedregulhos, aos trancos e barrancos, aos trancos e barrancos, atenção ao solavanco, o rato vai com ela, a raposa nem dá trela. O que é trela? Conversa, papo. A raposa desliza pelas poças, slip, slap, slip, slap. É água para todo lado. A toupeira vai com ela. A raposa nem dá trela. É, mas ele não vai porque ele tá na sua casa. A raposa dirige pelas curvas. Esquerda, direita, para lá e para cá. O passarinho vai com ela. A raposa nem dá trela. Cuidado, raposa! Tarde demais. A raposa tromba numa árvore. Que sorte, não foi nada. A raposa segue em frente. A cobra vai com ela. A raposa nem dá trela. Oh, todos eles pegaram uma maçã para ir comendo. Daí a minhoca vai e tem... É verdade. Não é minhoca, é lagarta. A lagarta vai... E olha só, você tá vendo o próximo amiguinho que vai subir na garupa da raposa? Não, o próximo. Depois da cobra. Tá aqui escondido, ó. Pode ver que é ele. Ó, olha ali. Isso. A raposa empurra o carro ladeira acima.
Ufa, que pesado! O besouro vai com ela. A raposa nem da trela. Ô, mamãe. Você tá vendo o próximo que vai subir na garupa da raposa? O coelho. Aham, e você viu que eles comeram a maçã? E ela tá com barriguinha pequena. Barriguinha cheinha. A raposa acelera a ladeira abaixo. Yupi! Mais rápido, mais rápido, cada vez mais rápido. O coelho vai com ela. A raposa nem dá trela. Cuidado, raposa! A casa! A raposa passa voando pela casa. Nada pode detê-la. Opa! Como todo mundo veio parar aqui assim? Não vai dar. Calara. Agora sim, a raposa vai de carro. Opa, opa! E todos vão com ela. Uhul! Vamos orar para dormir? Gente, eu tirei a massa, até já baixou um pouco, vocês estão vendo, né? Mas olha, agora eu vou tirar ela daqui, vou cortar em 3 partes, eu vou fazer 3 pãezinhos. Daí é só tirar daqui e vou dividir a massa para poder... Cada um dos pedaços eu abri, né? Eu decidi fazer recheado. Vou fazer um com calabresa, um com goiabada, porque assim eu fiz aquele pão enroladinho, quem viu. E assim, preciso fazer de novo, porque ficou muito bom. E vocês me deram muito a dica de como fazer o recheio de goiabada, então vou seguir as dicas de vocês. Vou fazer o recheio agora de goiabada, gente. A dica de vocês foi fazer a goiabada, só cortar a goiabada. E vocês falaram pra cortar o mais fininha que eu conseguisse e colocar assim no meio. Então foi o que eu fiz. Espero que dê certo. Porque, gente, aquele pãozinho de fatia húngara lá que eu fiz com goiabada, mas ficou muito bom. Então, eu acho que um pão com goiabada vai ficar muito bom também. Eu tenho muito uma memória muito boa da casa de uma tia minha que eu ia, tia Maria. E eu ia muito com meu pai quando era pequena. Muito não, mas eu fui algumas vezes e eu lembro disso. E quando eu ia lá, minha tia comprava numa padaria que tinha sonho recheado com goiabada. Gente, era tão bom. Daí eu tenho muito uma memória muito boa com alguma coisa com recheio de goiabada, sabe? Eu acho que foi daí o negócio assim que me deu vontade de fazer coisa com goiabada. Então vou fazer, espero que fique bom esse pãozinho. Não botei muito pra também não escorrer nessa goiabada, mas vamos ver.
Renderam então 3 pãezinhos, esse aqui é sem recheio, esse com calabresa e esse com goiabada. Eu vou deixar crescer mais um pouquinho, ó, o solzinho que tá entrando aqui, que delícia. E daí depois eu levo pra assar. Ó, gente, esse aqui que é o de calabresa, até deixei uma calabresinha ali em cima pra eu saber. Eu vou pincelar um ovo e vou colocar gergelim por cima. Eu tenho gergelim branco em casa, então vou colocar por cima. Eu vi até uma moça que faz pão assim, que ela coloca até chia, gente. O bom é que o que vai deixando mais nutritivo, né, o que a gente conseguir. Daí eu, como eu tenho, e é bom que daí vai diferenciar o que é salgado dos outros, né? Principalmente nessa daqui, que tá aqui a forma junto, os dois. Daí assim eu consigo diferenciar o de goiabada pra ele. Aqui tá meu gergelim, ó. E olha só como eles cresceram, gente. Eu pincelei o ovo nesse aqui, pincelei o ovo com gergelim nesse aqui. Daí eu sei que é o salgado, sei que é o de goiabada e sei que esse daqui que não tem nada é o que é sem recheio. Gente, tirei meus pãezinhos. O meu forno, ele é meio maluco, meu. Vocês até me perguntaram no meu fogão, eu vou gravar uma resenha, tá? Ele é o fogão e o forno embutido. É, eu vou gravar pra vocês. Mas ele é meio maluco. Daí eu tive que abrir aqui, ó, pra ter certeza, sabe? Mas tá bem assadinha, olha a massa. Meu Deus, que delícia. Daí ficou, ó, lisinho, goiabada, com o gergelim, o salgado, e sem nada, o... sem nada. Agora tá aqui, o Xande já chegou, tá lá fora brincando com a Alice, então vou levar a Clarinha também pra ela brincar um pouco, porque a bichinha tá aqui, deixa eu te mostrar. O estado da roupa de quem tava comendo uma ameixa, gente. Ela tá apaixonada por ameixa, tá amando. E assim, não para mais, né? Não para mais. E daí eu deixo ela brincar com as colheres de pau, que não tem perigo, né? Mas, gente do céu, vamos embora levar essa criança pra brincar. Porque, ó, até a fura de travesseiro ela sujou, com a mãozinha tava suja, né? Mas o que importa é a felicidade da criança, né? As meninas dormiram, daí agora eu vim aqui te mostrar essa caixa que chegou, porque eu tava tão animada pra te mostrar, e daí foi bem no final de tarde, correria, não consegui te mostrar antes, mas gente, chegou o novo livro da Cíntia. Olha a caixa maravilhosa que ela fez pra me mandar, as fotos dos personagens do livro, aqui é uma cena extra. Estou muito animada. O livro fala sobre correspondência, então estou muito animada. Ó, essa carta é um complemento do livro Uma Noiva Alemã por Correspondência, de Cíntia Cerejo. Antes de abri-la, mergulhe nessa emocionante história. Então, primeiro a gente tem que ler, né, o livro. Veio também o marca-página, veio uma carta para mim. Olha que chique, gente, Grace Brígido. Já vou abrir com vocês também. Veio esse daqui que eu acho que é uma velhinha, mas eu já vou abrir com vocês também. O livro, gente, estou animada. Uma Noiva Alemã por Correspondência, de Cíntia Cerejo. Se você não conhece a Cíntia, ela é quem escreveu, ela é esta daqui, ó. E ela é quem escreveu o livro... acho que é Quando Ele Me Tocou, ou algo assim, que é uma ficção, né, cristã, da Mulher do Fluxo de Sangue. Maravilhosa. A Cíntia é cristã, maravilhosa. Então, ai, gente, já estou
animadíssima para ler. E o que que eu vou fazer? Eu vou começar a ler hoje, né? Tô lendo um outro livro, vou pausar o livro para ler esse, porque eu não vou me aguentar e vou começar a ler esse já. Aqui, ó, também veio uma bolsa, gente. Olha que linda. Veio uma bolsa toda linda na caixa. Eu vou abrir a cartinha com vocês. Gente, muito fofo. É, ela fala um pouco sobre o livro, né? É isso em terras brasileiras, então muito legal. E tem um cupom chamado Cerejas na Amazon. Então eu vou deixar o link do livro aqui embaixo para vocês da Amazon. E também o cupom de desconto para quem quiser. Daí você adiciona lá Cerejas na Amazon e garante o desconto. Gente, muito bom, né? Estou muito animada. Deixa eu abrir aqui o que que veio nesse aqui que já te mostro. Nossa, é uma vela e super, super cheirosa. Nossa, super cheirosa, cheirinho de lavanda. Gente, eu sou apaixonada por livros de época. Então, eu tô muito animada pra ler esse daqui, muito mesmo. Eu gosto muito dos da Julia Quinn, né? Eu acho que eu só li da Julia Quinn até hoje, de época. Não lembro de ter lido outro. Se você tem algum aí que você gosta de época pra me indicar, me deixa aqui embaixo, porque da Julia eu não tô mais afim de ler. Eu me decepcionei muito com a série da Netflix, muito mesmo. E não só com a série, mas eu me decepcionei com a posição dela, né, o que ela, assim, falou depois, né, de eles terem mudado totalmente os personagens, as coisas, tudo. Me decepcionei muito, assim, com... Ai, ela não ter, assim, lutado pela história que ela criou, sabe? Ai, me decepcionei muito, gente. Não quero mais ler nada dela. Então, estou muito animada para ler um novo romance de época e vou começar esse daqui. Acho que eu já vou começar hoje, já. Gente, o pão ficou tão bom, juro. Depois que eu aprendi a sovar a massa do pão na batedeira, gente, o meu pão ficou outra coisa. Quando eu sovo na mão, fica uma massa boa, fica uma massa, né, que dá pra comer. Só que chega ali no segundo, terceiro dia, ele já começa a ficar um pouquinho duro. Porque a gente não sova igual a batedeira, não adianta, né? E a batedeira é outra coisa, gente, parece pão de padaria, fica muito, muito, muito bom. Como vocês viram, eu misturo todos os ingredientes na mão, depois eu coloco na batedeira e coloco sovar. A minha batedeira tem aquela pá para massas pesadas e eu deixo ali batendo na velocidade 1, 2, mais ou menos. E bato até tá uma massa bem lisa, vocês viram, né? Coloquei a mão, não gruda na mão. Então ela não tá pegajosa, não tá seca. Só seguir os ingredientes da Geise, né? Que essa receita lá da Geise, casinha da Geise, o Instagram dela, porque é muito boa. Gente, vale a pena demais fazer pão na batedeira, menina do céu. E pra quem quiser minha batedeira, né? O modelo, ela, gente, aguenta firme, tá? Bichinha, assim, ó, eu tenho alguns anos. Desde que eu me mudei pra essa casa aqui, eu ganhei de presente da Vanessa, uma amiga minha. Tá aqui firme e forte, menina. Acho que já faz o quê? Uns 5 anos. E eu já fiz coisa nessa batedeira, hein? Porque eu uso. Gente, eu uso demais. A bicha tá aqui guerreira. Um dia, eu tava batendo pão, e eu não vi. Ela começa a dançar, né? E daí ela mexeu, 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 mexeu. Ela caiu de cima da bancada. Daí ela deu uma, assim, uma... Mas ela continua boa, entendeu? Dá pra usar. Tô usando firme e forte a bicha. Eu vou deixar o link aqui pra quem quiser, tá? É uma planetária da Philco. Inclusive, eu vi que ela tava na promoção na Amazon. Então, vale a pena. Beijo, Deus abençoe. Tchau.